Um grande abraço para você que está acompanhando mais um vídeo aqui no canal do Fábio Fiderix. E o assunto será o Walter Casagrande Júnior. É verdade, o casão que, em sua coluna no UOL, fez elogios ao narrador esportivo. Na verdade, a toda uma equipe esportiva de uma emissora de TV brasileira. Vou falar sobre esse assunto. Ele falou também sobre o Vini Júnior na sua coluna. Peço para você colaborar com o canal do Fábio Fiderix, é muito simples, é muito fácil. Se você gosta desses conteúdos falando de TV, rádio, internet, nossa mídia esportiva, faça a inscrição no canal do Fábio Fiderix, porque aqui você tem vídeo todos os dias, é verdade. Inscrever-se, tá vendo aí embaixo? É só clicar, tá bom? Inscreva-se no canal do Fábio Fiderix. Deixa o seu like no vídeo também, que é muito importante, manda aí o seu joinha. Se você já é inscrito, dá aquela ativada no sininho em todas para receber os avisos quando pintar um novo vídeo, tá certo? Bom, Casagrande, ele escreveu em sua coluna no UOL, né? Fez elogios à TNT, à equipe da TNT Sports. Ele acompanhou a final da Supercopa da UEFA, né? A vitória do Real Madrid sobre a Atalanta. Inclusive teve a estreia e teve gol do Mbappé. E ele disse que acompanhou a partida com a equipe da TNT, né? O André Henning elogiou o André Henning, dizendo que ele é um amigo e um dos maiores narradores esportivos da TV brasileira. Também elogiou os comentaristas, né, o Bruno Formiga e o Vitor Sérgio, e também a Tati Mantovani, né, a repórter. Então fez elogios ali a toda a equipe da TNT Sports. É claro que ele teria opção de acompanhar pelo SBT, né, mas segundo Casagrande, ele preferiu assistir o jogo, então, essa final da Supercopa da UEFA através do canal TNT, da Warner Bros. Discovery. E também falou sobre o Vini Júnior, né, que o Vini Júnior, na opinião do Casagrande, deve, né, vencer aí a bola de ouro. Bom, vou começar pelo Vini Júnior. Também concordo com o Casagrande, né, os números do Vini Júnior são impressionantes, né? Os números em jogos decisivos, né, gols, assistências. Eu acho que tem grandes chances realmente o Vini Júnior. O Vini não é aquele jogador que a gente já viu em outros tempos, né? Aquele jogador espetacular, sabe? Um gênio do futebol, não é. Mas nesse momento que nós estamos vivendo atualmente no futebol, eu acho que seria justo sim o Vini Júnior faturar a bola de ouro. Queria saber a sua opinião também. Você que está acompanhando o vídeo, pode mandar ver a sua opinião. Concordo com o Casagrande sobre a questão do Vini Júnior. Sobre a equipe da TNT, o André Henning, né, que Casagrande elogiou, também acho que hoje, se você fizer uma lista, sei lá, dos 10, dos 5 maiores narradores da TV brasileira, dos 10, com certeza, né, o André Henning vai estar ali. Para muita gente, é um dos melhores, para muita gente é o melhor da atualidade. Quando eu falo atualidade, eu vou me referir aí aos últimos 15, 20 anos, porque, né, senão a gente vai viajar muito, né? Vamos voltar lá para os anos 70, 80, 90, não. Nos últimos 20 anos, sem dúvida alguma, o André Henning, ele figura entre os melhores locutores esportivos do Brasil. Eu me lembro dele ainda na Transamérica. Ele como repórter, depois como narrador. Eu gostava das narrações do André Henning na Transamérica, achava irreverente, né? Pelo timbre de voz, né, mais estridente, uma voz mais aguda. No rádio, acho que era muito legal. Quando ele começou a fazer TV, eu confesso que no início eu não gostava do André Henning. Mas depois entendi a proposta, me acostumei com o estilo, né? Ele criou, a verdade é que o André Henning criou aí um novo estilo, de narração esportiva. Esse estilo mais gritado, né, que algumas pessoas criticam, mas eu acho que, e tecnicamente, isso que é importante falar, né? A questão da voz, você pode gostar, pode não gostar desse estilo mais gritado, uma voz mais estridente, mais pro agudo, mas tecnicamente ele é muito bom. Tecnicamente, ele é preciso na narração, ele identifica muito bem os jogadores, ele tem uma visão de jogo excelente para o narrador esportivo. Tem narrador que tem um vozeirão, mas não tem essa precisão, não tem essa técnica, não tem essa visão de jogo. E o André Henning tem. Então, eu já vi muitas vezes ele reclamando, né, que o pessoal às vezes fala que ele só grita, só grita, só grita. Na verdade, ele tem realmente muita qualidade técnica na narração, o André Henning. E uma coisa legal que também eu acho do André Henning, e de todos os narradores esportivos, eu gosto quando o narrador saiu o gol, ele grita o gol, né? Não tem essa de ficar procurando quem fez o gol. Ele é preciso, normalmente ele já adivinha ali, né? Adivinha, entre aspas, né? Ele já sabe, ele já identifica, né, no momento do gol, quem fez. Mas às vezes isso não acontece, né? Nenhum narrador esportivo é perfeito. Existem aqueles lances complicados, né?
bate-rebate, cruzamento, de repente um bom dirigente na área, vem lá alguém, faz o gol de cabeça, a bola desvia, então não dá para você precisar quem fez o gol naquele momento, né, que a bola entra. Mas grita o gol, depois você vai lá, identifica, não tem essa necessidade, essa obrigação do narrador esportivo ter que identificar quem fez o gol no momento que acontece a jogada. Grita o gol, depois você identifica. E o André Rene é legal. Não só o André Rene tem esse estilo de gritar o gol na hora que o gol acontece. O Luiz Roberto também faz isso. O Everaldo Marques faz isso. Então, muitos narradores fazem, né? Os mais antigos também, muitos fazem. Mesmo que tenha um bordão, como, por exemplo, alguns narradores têm um bordãozinho, né? O Marco de Vargas tem aquele é rede, né? É rede, depois grita o gol. Tudo bem, é um bordão que ele tem, normal. Mas ele fala é rede a hora que a bola entra, beleza? Tranquilo. Quanto a isso, não tem problema. Agora, eu me refiro a esses narradores e vou até citar aqui o Cléber Machado, que é um excelente narrador, um grande profissional, com muita história, brilhante, um cara até simpático nas narrações, o Cléber Machado. Nada contra a pessoa, nem o trabalho dele, é um excelente narrador com muita experiência, mas ele tem essa coisa, né? O Cléber Machado e alguns outros narradores também fazem isso, né? De querer, de qualquer forma, identificar quem fez o gol. A bola já entrou, o cara tá comemorando, ele tá lá procurando. Inclusive nesse jogo do Bragantino e Corinthians, que foi realizado na terça-feira, que o Corinthians venceu por 2-1, né? Que foi oitavas de final da Copa Sul-Americana. Não me lembro se foi o primeiro ou o segundo gol, acho que foi o segundo gol do Corinthians, ele ficou ali procurando, né? O gol saiu, o jogador estava comemorando, ele ficou na dúvida sobre quem fez o gol. Enquanto ele não falou o nome de quem fez o gol, ele não gritou o gol. Então, isso não acho legal. Perde aquele dinamismo, perde aquele clima do gol. Então, saiu o gol, meu amigo. Grita o gol, depois você vai ver quem fez. Se você conseguir verificar isso antes, melhor ainda. Para o narrador é legal, né? Quando ele identifica quem cruzou, quem fez o passe, quem fez o chute. Ó, fulano de tal bateu, aí você grita o gol. Beleza, mas às vezes não dá, né? Tem lance que é muito rápido, acontece alguma coisa ali. Você não consegue, naquele momento, visualizar quem fez o gol. Mas vai lá, narra o gol depois. Depois do gol, depois de você gritar o gol, aí você vai saber quem fez, né? Com um monte de câmeras que temos hoje aí, você vai conseguir identificar quem fez o gol. Não vejo essa necessidade de ficar querendo falar o nome do jogador que fez o gol depois que já aconteceu, né? O momento mais importante do futebol, como tinha aquele programa, né? Gol, o grande momento do futebol. Então saiu o gol, meu amigo, vai lá, narra o gol, depois, se você não viu antes da bola entrar, quem tocou, quem cabeceou, quem desviou, fala depois, não tem problema. O importante é gritar o gol naquele momento que acontece a jogada, né? Que é o momento mais bacana do futebol, mais importante, é a bola na rede, certo? Então essa é a minha opinião sobre o André Rene. Gosto também dos comentaristas, o Vitor Sérgio, o Bruno Formiga, o trabalho da Tati Mantovani, aliás, o que nós temos de grandes repórteres, né? Hoje, acompanhando o futebol, olha, é um festival de grandes repórteres acompanhando futebol, homens também, e muitas mulheres trabalhando com futebol na reportagem. A Nathalie Gedra, né, um nome fantástico. E posso citar um monte aqui, né, de repórteres, de apresentadoras. A Fernanda Gentil, o trabalho que ela fez na Cazé TV na Olimpíada foi fantástico, né? As apresentações que ela fez depois dos eventos esportivos, acionando, movimentando toda a equipe esportiva. Então, as mulheres estão muito bem. Ainda temos essa restrição aí com relação a narradoras e também a comentaristas, né? Por enquanto temos aí muitas críticas ainda para narradoras e comentaristas, mas acho que daqui a um tempo as coisas vão mudar, né? E aí teremos outras também chegando aí, outras narradoras, outras comentaristas, a coisa vai melhorar. Mas enfim, concordo com o Casagrande sobre a equipe da TNT, concordo com relação ao Vinícius Júnior e, para fechar, falar sobre o próprio Casagrande, porque com essa questão da Liga Forte União, né, do acordo com a Record, que a qualquer momento pode ser anunciado, estão falando que vai ser anunciado a qualquer momento esse acordo da LFU, a Liga Forte União, com a Record para a transmissão dos jogos do Campeonato Brasileiro, é bom lembrar que o Casão fez o Campeonato Paulista nesse ano. Começou lá com o Oliveira Andrade, depois o Oliveira foi demitido, e aí o Lucas Pereira acabou sendo recontratado, mas o Casagrande foi o comentarista titular ali do Campeonato Paulista. Será que a Record, conseguindo os direitos do Campeonato Brasileiro, não vai trazer o Casão para ser o comentarista do Campeonato Brasileiro? Você acha que é um bom nome? O que você acha? Sobre comentarista, né? A gente fala sempre sobre narrador. O que você acha aí? Como comentarista, Casagrande seria legal para a TV Record ou não? Ou você prefere um outro nome? Manda aí sua opinião, seu comentário, tá certo? Eu fico por aqui, aguardando. A qualquer momento a gente volta aí com um novo vídeo falando de mídia esportiva, TV, rádio, internet. Peço mais uma vez sua colaboração, deixando seu like no vídeo, fazendo a sua inscrição, tá certo? Ativando o sininho
e a gente volta aí no próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.